família, bem-vindos a mais um vídeo, rapaziada. Então, já para começar, já chega deixando o like, se inscreve no canal, compartilha com seus amigos e vamos que vamos. Como eu falei no último dia, família, no último vídeo que eu postei, que nós ia estar vindo em um hotel abandonado. Então, hoje vai o videozão, vai ser isso aí, rapaziada, no hotel abandonado. Já estamos aqui, ó, como vocês podem ver, o local é muito grande. Voltavão, a gente vai estar explorando. Como eu falei, esse é um novo quadro que eu falei que eu queria trazer para vocês, de exploração. É, o nome do quadro é Explorações Secretas. Nesse intuito, nós vamos estar gravando local abandonados, onde nós temos autorização, claro, para poder entrar aqui. Nós perguntamos para a mulher se podia entrar aqui. Como vocês podem ver, é um local muito grande, rapaziada. Muito grande mesmo. É meio cabuloso estar aqui dentro, aqui, ó. Mas é tenso, tá ligado? Então, nesse vídeo de hoje, nós vamos estar explorando tudo isso aqui. Olha só como vocês podem ver como o bagulho é tenso. Se liga. Imagina isso aqui à noite, rapaziada. Imagina isso aqui à noite, como não deve estar medo. Então, vamos explorar tudo aí que der pra nós fazer. Tá eu e o Diego aqui novamente, aqui, ó. Nós só saímos do local que nós estávamos explorando. Diego, fica por perto. E nós já viemos pra essa aqui. Se liga. Olha que cabuloso. Hã? Você é louco, mano. Piscinão aqui atrás. Olha só, dá um ligue. Você é doido, rapaziada. Essa piscina ali. O hotel aqui é muito grande mesmo. Eu não sei se a gente vai ter que dividir esse vídeo em duas partes. Explorar um pouco hoje, explorar um pouco outro dia, porque é muito grande isso aqui. Tem muita coisa para nós estar olhando. Então a gente vai para esse espaço aqui primeiro. Imagina isso aqui, né, moço? Então vamos começar a exploração, vamos ver o que tem aí de doido. E é isso aí, rapaziada. Bora pro videozão pesado. Deixa muito like, comenta aí se vocês querem mais vídeos assim que a gente vai estar trazendo. Então é isso aí, hein? Bora pro vídeo. Isso aí, rapaziada, tá piscando, tá gravando, iniciar o videozão. O que que tem aí, Fê? Aí é banheiro? Isso é louco, maluco. É muito grande isso aqui, rapaziada, é muito grande mesmo. Vamos tentar explorar isso aqui um pouco rápido. O que que é isso aí dentro, Fê? Ai, a parte tá aqui na filmão. Vai, desce. Desce aí, vamos ver o que que tem aqui. Isso é doido, imagina isso aqui à noite, Fê. Percebeu como é mais gelado aqui? Né? Nossa, temperatura gelada aqui, cara. Tem alguém aí? Ô, Diego. Você é doido, irmão. Ali é coisa da piscina. Escuro, né? Mais gelado aqui, cara. Vamos subir lá, explorar mais lá pra cima, lá. Hã? Aqui a moça tava dizendo que os caras jogam paintball. Aqui é até perigoso para se perder, cara. É muita coisa. Aqui onde nós viemos aquela outra vez pra perguntar pros caras se podia... Ah, aqui, ó, escudo de paintball, fi, ó. As baguinhas de paintball, ó. Tá até molhado, ó. Há pouco tempo os caras fizeram isso aqui. Um hotelzão foda, maluco. Olha ali a parede. Cê é doido, irmão. Nossa, é muito grande, cara. Vamos se dividir? Tá, toma cuidado aí. Vê o que tu vai poder filmar aí, que eu vou vir pra cá então. Toma cuidado. Nossa, tem um salto aqui em cima. Você é louco, família. Dá muito medo vir nesse lugar assim. Vou até pegar uma pedra na mão se caso tenha algum pior. Nós atira e sai correndo. Cuidado, hein, Diego. É tanta coisa que o cara fica meio cabuloso, cara. É muito louco, cara. Aí, ó. Deixa eu ver o que que eu acho mais lá pra cima, ó. Aqui nós já saímos pra parte de fora. Nossa, é muito grande, cara. Ô, Diego. Porra, tem uma caixa de água aqui, ô Diego. Tem uma caixa de água aqui em cima, feio. Você é doido, irmão. Nossa, dá pra subir lá em cima, hein? Hã? Pô, mas isso aí vamos ver se nós deixamos pra outro vídeo, hein? Se tiver bastante like, nós vamos estar trazendo. Ô, tem uma caixa de água aqui em cima, feio, pra nós subir. Mas isso a gente vai estar trazendo em outro videozão, hein? Nossa, é muito grande. É muito grande, feio. Muito grande mesmo. Que local top. A gente tá tentando explorar um pouco rápido aqui pra não demorar muito pra não anoitecer, porque já tá logo escurece, já tá bem tarde já. Daí custa quase 5 horas. Então, tá explorando rapidinho aqui. Ver o que nós achamos. Que eu acho que aqui é um hotel, cara. Diego? Nossa, escuridão, cara. Cabuloso. Imagina jogar um paintball aqui, que massa.
Deixa eu dar uma olhada aqui. Eu vou com pedra na mão. Nossa, muito espaçoso, cara. Caixa de água ali onde eu falei. Eu vou... Vamos lá pra frente lá, ver o que que tem aqui. Nossa, cara, é muito doido. Imagina vir na noite aqui, rapaziada. Cara, muito doido. A noite que tá aí deve tá muito medo mesmo. Diego! Tô aqui, hein? Cê é louco. Sei, aqui embaixo não tem mais nada. Já exploramos quase tudo aqui, nessa parte aqui. Vamos ver agora. Tem uma escada que sobe ali pra cima, rapaziada. Então vamos subir rapidão ali. E vamos que vamos, hein? Tava aonde, maluco? Ei, vi essa escada que tem aqui pra nós subir? Eu vou pegar um pedaço de pau desse aqui. Ai, quase que eu fixo aqui na barriga. Ah, não sei, né, irmão? Ei, tinha muito like, vão vir à noite? Tens coragem à noite? É que é nada, mentiroso. Fala que vem, fica com medo. Se liga. Nossa, irmão, é muito grande mesmo. Parte da frente aqui, ó. Onde nós entremos. Tá aí, vagabundo. Pô, dá pra fazer um parkour aqui, feio, ó. Tá. Será que dá? Você é louco, irmão. Deixa eu ver o que, é que tem aqui. Ah, os caras deixaram até um. Parte de cima, ó. Ai, ó. Exploração, exploração, hein. Olha o hotelzão, hein. Ah, aqui é a entrada, ó. Tem que tomar cuidado pra não cair aqui, ó. Se liga. Tô louco. Muito louco. Olha o Diego lá, ó. Não doido, né, irmão. Nossa. Aqui, rapaziada, aqui se vocês vão ter um pouco mais de noção de como é isso aqui. Vou mandar por aqui. Sempre na cautela, no cuidado. Tô muito afobado, cara. Tô muito curioso, cara. É muito louco isso aqui em cima. Temos que ter cuidado. Aqui os caras estavam falando que podia ter até onça aqui, tá ligado? Por isso nós temos que ficar com cuidado. Queda aqui de cima já era, né? Bau, bau. Então vamos lá, voltar lá com o Diego rapidão então, hein? Então vamos nessa. Hã? Tava explorando, hein, irmão? Você é louco? Hã? Aqui que eu falei pra nós subir nessa caixa de água, né? Nossa, feio. Deixa tu ver o buraco que tem ali. Vamos pular aqui, rapaziada. Eu vou dar uma subida rapidinho ali em cima. O negócio é firme, pelo menos. Pô, caiu daqui de cima, né? Sei não, não vou subir, não. Tô meio cabuloso. Vai que o negócio quebra. Eu ia subir lá em cima, não vou não. Se liga no buraco que tem aqui. Nossa. Porra, filho, que medo. Tem uma pedra aí, alguma coisa? Tom. Nossa, caiu ali dentro, já era, hein. Vamos jogar uma pedra. Ó. Nossa. Nossa. Vamos explorar mais algum lugar então. Vamos naquela casinha lá atrás. Deixa eu subir lá em cima da volta. Tu vai subir lá? Ai. Ei. Hã? Tu vai cair, filho. Perigoso, irmão. Lá tá meio solto, cara. Toma cuidado, Diego. Cheio de coisa aí, cara. Se morrer, tu bate a cabeça aqui nessa viga aqui, tu já era? Eu tentei subir, mas eu fiquei com medo, o negócio tava meio que chacoalhando. Tá doido. Então, toma cuidado, hein? Diga, maluco. Viu, cara? Não, vem, volta, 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 volta que é arriscado.
Sim, rapaziada, estamos aqui na parte de trás agora. Se liga na piscina aqui dentro. Será que essa água tá suja? Você é louco, né, irmão? Ô, peraí que tem uma dengue aqui, ainda bem que eu já vim todo cobriguinho, né, irmão? Tu vieste de bermuda ainda. Deixa eu ver o que, que tem aqui atrás aqui. Ô, dá pra nós passar por aqui, ó. Vamos ali na outra parte ali. Vem cá, cheguei. Você é doido, tem que ter muito like mesmo, hein? Hã? Aqui é caminho. Fica ligado. Hã? Sim, é. Aqui viu o quê? Onde? Embaixo onde? Ah, não começa a me assustar, não. Você é louco. Aqui é mais cabuloso. Chãozinho de madeira. Filha da mãe, que susto, cara. Orra. Nossa, olha o buraco ali pra baixo. Você é doido, irmão. E aqui dentro? Não tem nada. E aqui? Nada. Aqui é o banheiro. Os caras destruíram tudo, hein? Hum? Nossa, cara, ó. Olha um buraco. Os caras caem aqui mesmo. É fatality. O que é aquela ali na frente ali, aquela salinha? Isso é doido, mano. Olha aqui, é o chão de madeira. Olha que tem cimento embaixo, né? Isso é doido. Vamos aqui, ó, ver o que tem aqui, ó. Tem uma trilha aqui embaixo. Pô, mas tem um negócio que desce ali embaixo ali, né? Tá aí, por onde que nós desce? Ah, aquela outra vez nós descemos por ali, ó, fala com os caras, ó. Nós já tinha pedido autorização pra eles. Vamos lá embaixo rapidão. Bora, Tico. Nossa, que sombrio isso aqui, cara. Cara, imagina o cara tá aqui, ó, e do nada viu um negócio passando correndo. Você é doido, irmão. Um bagulho mais chave que isso. Pô, corredorção. Eu não tinha filmado pra cá ainda. Ó, o vídeo ia ficar um pouco grande, rapaziada, mas é pra poder ver tudo mesmo, né? Isso aqui são tudo quartos, eu acho. Essas partes do... Aqui é tudo quarto, né? Vamos descer aqui pra baixo, tem uma escada aqui, ó. Por que isso aqui é trancado? Ó, duas portas trancadas. Ah, os caras trabalham aqui, né? Igual a mulher falou. Hã? Tem uma cama. Tem uma cama aqui, os caras ali dormem, ó. Hum? Ó, chegando na parte de baixo da piscina. Essa garrafa aí tá boa? Deixa eu ver. Ela toda quebrada. Toda picadinha. Então chegamos aí na parte da piscina aí, ó. Exploramos praticamente tudo, hein. Tem aquela parte de lá, mas... Sei lá. Ó, a piscina é grande, hein. Porra. Bem cabuloso isso aqui mesmo, hein. Ó, não tem nem pros caras ver ali, ó. Fechadinho o quarto deles, ó. Se liga. Hã? Então é isso aí, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado desse hotel aqui. Se liga no hotelzão. Chave, hein? Se vocês querem que o cara venha aqui à noite, mas tem que ter muito like, família. Muito like. Porque isso aqui é muito cabuloso. Mesmo de dia dá um pouco de medo. Então pra nós vir aqui tem que ter bastante like. Será que deve ter aqui pra baixo aqui, né? Tem tipo um estacionamento de carro. Se liga, Diego. Ô, Diego. Vem cá. Tem um estacionamento, parece, de carro aqui, ó. Sei lá. Ó, vai lá pra dentro ainda. Você é louco, tem que ter muito like, família. Pô, tem umas galinhas aqui, ó. Tem umas galinhas. Pô, tem mais coisa aqui pra trás ainda, ó. Ah, guarita lá que eu te falei, ó. Ô, você é doido. A guarita aqui, ó.
Aí sim. Então é isso aí, pezão de ameixa aqui, ó. Então é isso aí, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado do videozão pesado aí, hein. Então é isso aí, rapaziada. Vamos encerrar o videozão por aqui mesmo. Espero que vocês tenham gostado muito do vídeo aí. Estamos bem longe de casa aí, mas viemos bem longe só para fazer esse videozão chave aí para vocês do hotel abandonado. Aqui os caras, diz a mulher aqui que os caras estão jogando paintball aqui. Tem um piscinão aqui, um maluco perdidão aqui, ó. Você é louco, irmão. Hotelzão é sinistro, rapaziada. Então, eu peço que vocês deixem muito like, se vocês deixarem muito like, comentar bastante. Vem aqui à noite, nós vamos estar vindo à noite aqui. Aqui à noite é um pouco mais perigoso, daí vamos ver se nós conseguimos arrumar mais alguém para vir à noite aqui para ajudar nós. Ou se não, vim sair tu, né? Deixa coragem, vim sair tu. Eu topo, eu tenho coragem. Se tiver muito comentário dizendo pra nós vir aqui à noite aqui e bastante like, a gente vai vir à noite aqui, mas tem que ter muito like mesmo, família, porque isso aqui é muito cabuloso, dá muito medo. Eu sou muito curioso pra vir aqui à noite, tá ligado? Mas tem que ter alguma motivação também pra vir, senão dá muito medo o cara vir sozinho. Então esse aqui é o hotel abandonado que eu falei pra vocês no outro vídeo lá que eu ia vir. Espero que vocês tenham gostado. Então me segue lá no Instagram também, que é nanogarciayt. E que eu vou estar postando as fotos daqui mesmo aqui pra vocês, tá acompanhando lá. E segue o Diego também, que eu vou estar deixando o Instagram dele aqui na descrição. Então tamo junto, rapaziada. Muito obrigado por ter acompanhado o videozão pesado até o fim. Tamo junto, valeu, é nóis e fui!